começar o programa mandando um beijo para uma pessoa especial. A dona Maria Luísa, que tá me assistindo aí, dona Maria. Mãe das irmãs Brito, sabe? Aquelas meninas que vieram aqui, a Vanessa e a Priscila Brito. Tava batendo um papo com a Vanessa ontem e ela me contou que desde que elas vieram aqui no nosso programa, a mãe se apaixonou pelo programa e assiste todos os dias e ainda liga para elas para contar o que teve de artesanato e a frase do dia. Fico muito feliz, viu, dona Maria? Um beijo para a senhora e continua assistindo a gente aí. A vacinação antirrábica também hoje está lá na Associação de Moradores da Vila São Luís e no SESI, até às 17 horas. E amanhã na Associação de Moradores Santos Dumont, na Vila Soares e na Praça do Caló, das 8 ao meio-dia e das 14 às 17 horas. Bom, deixa eu dar mais um recadinho só para vocês. Na Lourdes Doces Finos, você encontra todo tipo de doces e bolos personalizados para sua festa ficar ainda mais gostosa, né? Vai fazer uma festa? A Lourdes Doces Finos deixa sua comemoração ainda mais gostosa e bonita. O endereço é na rua Domingos Carmelim Caló, 3291. Agende um horário pelo telefone 998-90-2006. Eu disse Lourdes Doces Finos e parabenizar o Leandro Moreira que hoje inaugura aí o seu novo espaço, né? A Lourdes Doces Finos. Tem muita ficha na minha mão aqui hoje. A yoga começou a tomar conhecimento no Brasil de uns anos pra cá. Relaxamento, posturas, meditação e autoconhecimento fazem parte dessa prática. Existem muitos professores que mostram um pouco da sua prática pessoal, aulas e conhecimento. E hoje nós vamos receber aqui o professor Reinaldo Gomes de Oliveira. Vamos conhecer o professor? Tudo bom? Tudo bom. Prazer ter você aqui. Tudo bem, Cláudia? No nosso espaço. Tudo bom? Professor, pra começar, né? Você é de Ourinhos mesmo? Eu sou de Jacarezinho. Ah, de Jacarezinho. Pertinho. Pertinho. Eu vim pra cá há uns 15 anos. Aí eu casei com uma moça daqui e vim. Vim embora. Vim embora daqui, vim gente. Dali de pertinho ele veio embora. Isso. E tem formação? Eu sou professor de educação física, tá? Tenho uma pós-graduação em atividade física para saúde e algumas outras formações. Tem muitas, gente. Algumas, a lista deles é extensa. Não deu nem para trazer para falar aqui, mas o professor conta para a gente um pouquinho. Joia. E como que entrou a yoga na sua vida? A yoga, na realidade, entrou antes da educação física. Ah, eu já praticava em casa. Foi uma coisa natural. Eu comecei a fazer depois que eu fui ver, opa, isso é yoga. Comecei a estudar. Também antes da educação física, eu tenho uma formação em Zen Shiatsu. E por conta disso, eu fui para o curso, fui estudar o corpo antes de outras formações. Na própria faculdade, eu fiz, no último ano, a gente fez um módulo de formação em yoga com uma professora daqui de Ourinhos, professora Marilvia. E foi muito bom de lá para cá que eu comecei. Interessou cada vez mais. Fui entrando. Na realidade, eu comecei antes da yoga com alongamento consciente, em 99. Me formei em 2001, já com a formação em yoga, e comecei com yoga. Você começou praticando, então? Comecei já praticando, antes de estudar. E, professor, e o que é a yoga? A yoga é assim, é um processo psicofísico. Tá? É um processo... Veio da Índia, né? Do que hoje a gente chama de Índia, que já há milhares de anos que tem lá toda uma filosofia de vida, a prática física. Então, a yoga, como a gente conhece hoje, é uma prática física. Tá? Você estuda, claro, as questões mentais, emocionais, você trabalha as questões mentais e emocionais, mas basicamente é uma prática física. Então, é uma filosofia. É uma filosofia de vida. Tá? Existe uma filosofia que norteia, existe os 8 angas do yoga, né? que norteiam essa prática, mas basicamente é uma prática física. Né? Você tem asanas, você tem respirações, você tem
o relaxamento, a meditação. São vários tipos também de yoga, né? Porque são. Andei lendo alguma coisa. É, modernamente tem muito tipo de yoga. Tá? É, você tem o que está hoje aí no mercado, digamos assim, o Ashtanga Yoga, o Iyengar, que é um estilo, é um mestre, né? Você tem a Hatha Yoga tradicional, que é a que eu faço. Tem outros, tem inúmeros, Power Yoga, tem, nos Estados Unidos hoje tem um tipo de yoga que é a Hot Yoga, que você faz num lugar quente, aquecido. Olha só. Né? Agora, tradicionalmente, são outros nomes. A gente tem o Karma Yoga, você tem o Tantra Yoga, você tem a Hatha Yoga, tá? Você tem a Raja Yoga, que é o estudo dos textos sagrados. E o que consiste essa que você pratica? Tá. A Hatha Yoga é baseada no Patanjali. São oito formas de ver, de estudo. Você tem os Yamas e os Niyamas. Os Yamas são os preceitos de vida, os conceitos filosóficos. Você tem os Niyamas, que são o autoestudo. Depois a prática física, os asanas, que são posturas físicas, a gente faz alongamento, a gente faz força, né? E respiração, pranayamas, que é você lidar com a energia do ar e sua. E após isso, relaxamento, meditação, tá? Relaxamento. Essa qualquer pessoa pode fazer a yoga? Basicamente, quase todo mundo, né? Eu tenho alunos de 15, tenho alunos de 60. Se você tem algum problema mais grave, você tem uma lesão na coluna, uma lesão em algum órgão, aí a gente tem que rever, a gente tem que ter um trabalho mais específico, tá? Mas normalmente sim, qualquer um pode fazer, principalmente os mais ansiosos. E como que é esse atendimento? Assim, por exemplo, a pessoa, ai, levantei hoje com vontade de fazer yoga. Tá. Como que é esse atendimento? Tem que ir até você, é feita uma consulta? Como que consiste isso? Eu estou em dois espaços. Eu convido normalmente as pessoas para ir fazer uma aula experimental. Peço para chegar um pouquinho antes, tá? E aí eu vou conversar com a pessoa para ver o perfil dela. Então tem essa conversa. Tem essa conversa. Porque é o que as pessoas acham, assim, que tipo, é só exercício físico. Ah, não, vamos lá fazer, não. Pronto. Né? Não. O exercício físico, como é que eu posso dizer? As posturas, elas fazem a força, fazem o alongamento, mas elas também te alinham a coluna, as energias físicas e não físicas. Tá? E a questão da meditação, do relaxamento, faz um final, faz um norte para você. Você esvazia sua mente e você realiza tudo aquilo que você fez na aula de prática, na meditação e no relaxamento. Então é um equilíbrio. É um equilíbrio. Corpo e mente. É corpo isso? E mente e alma. É uma religação. A yoga é religar o seu corpo com a sua alma. Entendi. Né? A gente vai para dentro, a gente vai em busca. Então é feito uma conversa antes, isso. Uma conversa com a pessoa. Para saber se ela pode também, se, né? Se ela praticar. Pode fisicamente, como é que ela vê a yoga e o nível que como ela está. Porque num grupo a gente tem gente que já dá um nó, né? E no mesmo grupo tem gente que está cambaleando um pouquinho, né? Então eu vou dirigindo, a yoga é a mesma para todos, mas cada aluno, a gente vai dirigindo, a gente vai cuidando de forma diferente. E onde que é o seu atendimento? Eu tenho dois espaços. Eu tenho um espaço meu, que eu alugo, que é na ACEF, que é na Associação Cultural Espírita Fraternidade, no antigo albergue. Uhum. Tá? Era um espaço que era da professora Sueli Naville. E ela parou de dar aula e eu entrei no espaço dela, me convidou. Posso falar aqui? Pode. Toda terça e quinta,
às 18h15. Tá? Na segunda e quarta, eu estou num outro espaço de aula que não é meu, mas eu a gente compartilha com vários professores, que é a Casa da Índia. Ah, da Caru. Da Caru e da Roberta. São duas irmãs. A Caru já veio aqui com a gente. E aí eu estou lá, segunda e quarta, às 10h30 da manhã, segunda e quarta, às 18h30. E acho que tem um evento aqui também no Sim, tem pertinho um parque. Da gente, no parque. Pertinho aqui. Da gente. Esse é o mais gostoso, digamos assim. Ai, deve Todos ser uma delícia. Bons, né? Eu vi alguns rostinhos conhecidos. Daqui a pouco a gente vai passar umas fotos. Deixa eu dar um recadinho aqui, já volto com vocês. Larissa Araújo Personalizados. Vai fazer uma festa? Não sabe por onde começar? Nós te ajudamos a pensar em cada detalhe. Aniversário, casamento, nascimento, batizado, 15 anos, formatura, chá, bezessário e muito mais. Papelaria personalizada, copos acrílicos e agendas, aluguel de bolo e decoração infantil. Você conhece a Larissa Araújo Personalizados? Não? Dá um pulinho lá na Galeria Via Martini, Rua 9 de Julho 210. Telefone é 99753-8804. Já a gente volta. Deixe seu filho na companhia da TV Paranapanema. Os desenhos clássicos que marcaram época estão de volta na faixa especial da Sessão Desenhos. Em dois horários, de segunda a sábado às 8 da manhã e às 2 da tarde, aqui na TV Paranapanema. A melhor programação está aqui na TV Paranapanema. Batman e Robin. Zorro. Jornada nas Estrelas. Terra de Gigantes. O Túnel do Tempo. E muito mais. Só aqui na TV Paranapanema. Comunicado. A TV Paranapanema é o canal comunitário da nossa região. A EUCO, Associação das Entidades Usuárias do Canal Comunitário de Ourinhos, é a instituição licenciada e gestora do canal comunitário. Se você desenvolve alguma atividade relevante para a comunidade ou faz parte de alguma instituição social, entre em contato conosco. Mostre o seu trabalho na TV. O canal comunitário é o seu espaço para isso. TV Paranapanema, comunicação comunitária de verdade. Curta a fanpage da TV Paranapanema e fique por dentro de todas as novidades da nossa programação. Acesse agora facebook.com/TV Paranapanema. Aproveite e participe da programação. Mande sugestões de pautas e informações que você gostaria de divulgar em nossos programas ao vivo. Fique por dentro do que acontece em Ourinhos no Tribuna Independente, o trabalho das instituições sociais e pessoas que ajudam a construir uma sociedade melhor e mais justa. Tribuna Independente, de segunda a sábado às 5 da tarde, ao vivo, com reapresentação às 8h40 da noite, aqui na TV Paranapanema. Algodão Brasil, onde você encontra tudo da moda feminina e masculina, adulto, desde calcinhas, cuecas, sutiãs, meias, pijamas, camisolas, roupas para academia e moda básica. Gordinhos também tem lá, tamanhos plus size, coleção Malve, e uma variedade imensa de opções. A loja
Fideliza Malve conta também com peças de marca. Enfim, moda mais estilosa, liberta, lingerie, pijamas, camisolas e fitness. Algodão Brasil, Rua 9 de Julho, 85. No centro, 3324-9112. Olha só. Acho que está faltando uma ficha aqui para mim, gente. Vamos voltar aqui à nossa entrevista com o professor Reinaldo. Como que a yoga pode ajudar a pessoa com dor ou num processo assim mais depressivo? Então, pela minha prática, algumas coisas que a yoga ajuda muito. Dor, dor nas costas, dor na coluna e estados depressivos. O que acontece? A gente faz algumas posturas, diversas posturas, que elas afetam não só o físico, tá? A força, a flexibilidade, mas elas afetam a energia do corpo, como a acupuntura afeta, só que a acupuntura usa agulha, a gente alonga o corpo energético, tá? Mas também elas atuam no cérebro, elas vão mudando as ligações cerebrais, vão criando novas ligações. Vai mudando a visão da pessoa, tá? Uma outra coisa que acontece na yoga, você vai desbloqueando o que alguns profissionais chamam de couraças musculares do caráter. Então, as posturas te ajudam a tirar aquilo que ficou gravado no seu corpo, por tensão, por postura inadequada. Às vezes uma postura profissional, você assume uma postura mais fechada porque tem uma profissão que exige, então você vai desbloqueando. Então isso ajuda na ansiedade. Uma pessoa que é fechada, que isso, muito abre, tensa, muito trabalha tensa, sozinho, né? Isso. E quem é muito tímido ajuda, desbloqueia, né? Desbloqueia a energia e toda a musculatura, toda a couraça muscular das pessoas. Certo. E é preciso se atualizar na yoga, assim, estar sempre estudando? Sim, tudo, né? Tudo a gente tem que estar sempre. Eu estou sempre lendo, estudando e praticando em casa com um livro do lado, né? A gente está sempre. Eu fiz algumas outras formações, tá? Uma delas, a última grande que eu fiz, foi na Unipaz, em Curitiba. Foi uma formação de professores de yoga. Ah, foi em 2011 que eu terminei. E agora, a yoga, apesar dela ser milenar, a gente tem que estar sabendo o que está acontecendo. Vão sempre mundo, surgindo coisas novas. Esses nomes, o pessoal vai inventando outros nomes. Não, e outras mas técnicas, vai adaptando. O mundo gira, a yoga é fixa. Mas, por exemplo, o meu conhecimento de corpo, tanto de pedagogia quanto de corpo, de físico, me ajuda muito, me facilita muito, né? Então, nesse sentido, o estudo constante da fisiologia, da yoga, da filosofia, né? O estudo, a yoga prega você estudar os livros clássicos do yoga. A gente lê muito, mas eu, por exemplo, eu não sou Krishna ou Shiva, eu sou cristão. Sim. Tá? Então, a minha aula envolve a mente, envolve a emoção, mas eu não vou para o tradicional, daquela coisa do Shiva, do Krishna, o Puja para o Shiva, para o Krishna. Você a gente tá faz a yoga terapêutica. Sempre se adaptando, então. Sempre me adaptando. Vamos passar as fotos aí para a gente comentar, umas fotos. Olha lá. Olha lá. Olha lá, yoga e mantras no parque. Tem o Marcelo que eu queria colocar, o Marcelo que é meu companheiro. Ah, ele já teve aqui já teve também. Aquele, nossa, toca uma comigo. Delícia lá conversar com ele. Ele toca lá, os mantras lá na introdução e no relaxamento. Aqui. Aqui é na Casa da Índia, são alunos na Casa da Índia. Uma aula de manhã. Isso também é no parque? Tudo no parque, Casa da Índia. Yoga no parque, a cada sábado muda um pouquinho. Tem gente que vai, tem gente que para uns dias e volta, vai fazendo o rodízio. Eu vi alguns rostinhos conhecidos, a Doriana. Aqui eu não estou conseguindo ver direito. Aqui. Isso aqui já não é yoga, é o meu trabalho com ginástica laboral. Coloquei só para exemplificar.
Eu dou ginástica laboral em Jacarezinho também, né, na Unimed. E é um pessoal de Bandeirantes, da Unimed Bandeirantes, que eu terminamos a aula. Aí a minha cadeira instalada na feira colaborativa. Ah, eu estava tentando entender essa foto. Eu falei, olha, o negócio é ao ar livre. Esse é o espaço da ACEF. Uns alunos já antigos. Aí a minha família. Meu filho, minha esposa, minha filha. Olha, tem filhos pequenos. E eles são do Kung Fu. Kung Fu, gente, já quase, praticamente faixa preta, só não fez o exame ainda. Ah, eu tava fazendo Muay Thai e até que eu fui um pouquinho no Kung Fu, achei bem legal, bem bacana. São estilos diferentes, a gente tem que achar aquilo que você se adapta melhor. Às vezes a pessoa vai fazer o yoga, ela não deu, não é pra ela. Vai se adaptar com Tai Chi, com outra coisa. Então, a atividade física é isso. Você tem que achar o que te adapta. Onde você se encaixa. Onde a gente se sente bem, onde, né? Onde você se sente bem. Porque você chegar num lugar e já não gostar, aquilo parece que já não vai não te deu. Fazer bem, né? Não deu. Não vai encaixar, não vai ser legal para você. E o professor, ou o médico, quem quer que esteja aplicando essa técnica, também não vai conseguir, né? Também não vai conseguir. Tem que ter uma empatia. Se não houve essa empatia, não tem jeito. Então, basicamente é isso. Eu tenho uma relação com cada aluno, né? O aluno tem que confiar em você para você mexer no corpo dele, na vida dele, né? A yoga muda muito, muita coisa na vida da pessoa. E Ourinhos comporta yoga? Comporta. E tem muita gente vindo conhecer. Tem muito público, muita gente que nunca foi, nunca conheceu. Estamos de portas abertas. Hoje em dia estão buscando mais essas terapias. Porque a gente está com várias doenças aí. E acho que a doença do século é o estresse. O estresse, né? E a depressão. E a depressão, né? Que nós estamos até E coisas que a medicina comum não trata. Trata, assim, deixa você anestesiado. Trata depois, né? Trata que já está. Trata para sua dor, mas... Né? A cura vem de você que vai buscar. Na yoga, em outras atividades, em outras terapias. A gente tem apresentado várias aqui. A gente sente que o pessoal está com essa necessidade de buscar isso antes de ficar doente. Antes de ficar doente. Porque esse é o ideal. Às vezes a pessoa nem tem nada físico, né? Exatamente. Mas você vai ter. Se a pessoa tem... O desequilíbrio interno, emocional, vem para o físico. Sim. Tá? Então você corrige. Claro, na yoga eu vou destravar a pessoa, realmente. A coluna, a musculatura e tal. Mas basicamente é o emocional que manda. Você cuidando do seu emocional, você melhora a sua vida. É bacana que a gente tem recebido vários aqui, né, terapias, assim. Sim. E eu tenho visto isso mesmo, o pessoal tem buscado cada vez mais. As pessoas estão buscando mais, né? Cada vez mais. O Marcelo teve aqui com a terapia sonora, né? Fantástico, fantástico, né? Fantástico. É uma delícia conversar fantástico. Com ele. E tem muita coisa acontecendo aqui em Ourinhos, a né? A Caru também já esteve aqui com a gente. Com a massagem ayurvédica, né? Isso. Tem uma série de coisas acontecendo aí. E qual o seu maior desafio encontrado na yoga? Se é que tem, né? Tem. Um desafio. É exatamente esse, é trazer as pessoas. As pessoas acham que é uma coisa ligada à religião. Ah, verdade. Né? E não é exatamente. É ligada à questão interna, pessoal, à religiosidade. Né? Mas é uma terapia, é mais uma terapia. Né? E é uma terapia base. Você fazendo a yoga, por exemplo, ela te ajuda em outras coisas. Te ajuda na musculação, te ajuda no alongamento, te ajuda na corrida, te ajuda em outras terapias que você vai fazer, né? É bem, bem interessante. Se você está bem, tudo vai fluir tudo bem, vai, né? Fluir bem. Você vai te ajudar a fazer tudo melhor, não é isso? Isso. Não, eu ia falar disso. Essa questão das pessoas terem ainda um bloqueio, assim. Enquanto então, uns buscam, outros falam, não, isso daí é balela, isso né? Isso aí é balela, não. Eu prefiro tomar um remédio. Né? É,
Vamos buscar conhecer então, né, gente? Faltou alguma coisa, professor? Quer falar mais alguma coisa? Quer fazer um convite? Sim, quero aproveitar aqui. Eu também trabalho com outras coisas. Eu trabalho com empresas, com qualidade de vida em empresas. Olha, ginástica, bacana. Laboral. Eu estou agora com um processo novo, que é basicamente coisas que eu já faço, que é um processo de relaxamento, automassagem e relaxamento. A gente está fazendo um teste na Justiça Federal. Né? Trabalho com massagem na cadeira. Todo mundo tenso lá. Realmente. E a yoga. Venho experimentar, venho fazer. Ah, mas a gente vai deixar essa pauta aí, né? Vamos deixar esse bate-papo para uma outra pauta. Ótimo. De convidar a voltar. Ótimo. Aqui outras Obrigado. Vezes para a gente bater mais um papo aí sobre esse seu Joia. Outro trabalho, né? Isso. Queria muito agradecer, viu? Muito obrigada. Eu que agradeço a presença, obrigado. Prazer em conhecê-lo. Gente, zigue-zague moda infantil. Lá você encontra roupas, calçados e diversos tamanhos para seu filho. Sempre você encontra novidades por lá. Veste do 2 ao 16. Vá conferir na Avenida Horácio Soares, 1650, no Jardim Paulista. O telefone é 996212906. Eu disse zigue-zague moda infantil. Já a gente volta. Deixe seu filho na companhia da TV Paranapanema. Os desenhos clássicos que marcaram época estão de volta na faixa especial da Sessão Desenhos. Em dois horários, de segunda a sábado às 8 da manhã e às 2 da tarde, aqui na TV Paranapanema. A melhor programação está aqui na TV Paranapanema. Batman e Robin. Zorro. Jornada nas Estrelas. Terra de Gigantes. O Túnel do Tempo. E muito mais. Só aqui na TV Paranapanema. Comunicado. A TV Paranapanema é o canal comunitário da nossa região. A EUCO, Associação das Entidades Usuárias do Canal Comunitário de Ourinhos, é a instituição licenciada e gestora do canal comunitário. Se você desenvolve alguma atividade relevante para a comunidade ou faz parte de alguma instituição social, entre em contato conosco. Mostre o seu trabalho na TV. O canal comunitário é o seu espaço para isso. TV Paranapanema. Comunicação comunitária de verdade. Curta a fanpage da TV Paranapanema e fique por dentro de todas as novidades da nossa programação. Acesse agora facebook.com/TV Paranapanema. Aproveite e participe da programação. Mande sugestões de pautas e informações que você gostaria de divulgar em nossos programas ao vivo. Fique por dentro do que acontece em Ourinhos no Tribuna Independente, o trabalho das instituições sociais e pessoas que ajudam a construir uma sociedade melhor e mais justa. Tribuna Independente, de segunda a sábado às 5 da tarde, ao vivo, com reapresentação às 8h40 da noite, aqui na TV Paranapanema. Gente, boa tarde, olha só, infelizmente a nossa apresentadora não passou muito bem, a Cláudia hoje não estava lá
muito bem e acabou passando mal aí no intervalo. Mas a gente vai seguir normal aqui com você. O Casa e Companhia, e tem artesanato agora. A gente vai aprender daqui a pouquinho a fazer um quadro personalizado com grãos de café com a nossa amiga artesã e a Márcia, que trouxe esse artesanato hoje, tá? Mas antes eu tenho um recado aí pra você lá da Pink Moda Fashion. Olha só, vestir-se bem é com a Pink Moda Fashion feminina. Lindas roupas para você se sentir aí poderosa, hein? Na Pink Moda Fashion feminina você encontra também calçados, acessórios, lingeries para todos os estilos. Fica lá no Shopping Mercadão de Ourinhos, no Box 30. O telefone é o 98137-3545. Eu disse Pink Moda Fashion feminina. Vamos para o artesanato? Márcia, muito obrigado pela sua presença. Não era eu que você esperava, né? Mas... Ah, então tá bom. Olha só, gente, deixa eu mostrar aqui para vocês o quadro que a Márcia vai ensinar a fazer. Olha só. É esse quadro... É assim? Ah, é uma xícara de café. Agora que eu percebi. Vamos mostrar aqui, ó. Vamos lá. Tô com o microfone na mão aqui. Qual que eu mostro aí, Lucas? Olha só. É uma xícara de café e ela foi montada com grãos de café, né, Márcia? Inclusive, gente, ó. Dá pra sentir até agora o cheirinho do café. Maravilhoso, né? Vamos. Depois eu vou pegar os outros. Tem fotos também, Caio, pra mostrar? Depois a gente vai mostrar os outros. Mas olha só. É, tem um anjinho aqui também. Esse anjinho também tem grão de café, né? É, tô quase todo de juta e grão de café. Ah, bem natural. Legal. E tem também outras peças lá que a gente vai mostrar depois que é feito com grão de café. Márcia, primeiro, o que, que nós vamos precisar de material para fazer esse artesanato, gente, aqui? Nós vamos precisar de grãos de café, café cru, né? Que não foi torrado. Entendi. E esses cafés moreninhos aqui que já foram torrados. Esse aqui, que tá branquinho aqui, é o café sem torrar? Sem torrar. E ele tem aquele cheirinho? Não. De café também é menos, né? É menos. O que tem é esse aqui, torrado, que é... o cheirinho dele é inconfundível. Ah, sim, já é o cheiro do café. Então, quando ele é colhido no pé, ele tá dessa cor aí. Ele tá dessa cor aqui. Você usa ele dessa cor também. Os clarinhos são sem torrar. Sempre também, é. E aí, a gente intercala isso. E onde que acha esses grãos de café, Márcia? Você costuma... Aqui em Ourinhos tem, aonde tem esses café da feira? Acho que na própria feira mesmo já tem. Assim, nas feiras você vai encontrar o sem torrar. Você vai encontrar o sem torrar e o torradinho. Ah, aquelas pessoas que estão lá na feira torrando. Aí você vai falar, ó, preciso de um pouquinho sem torrar. Preciso de um pouquinho sem torrar, daí eles trazem para você se eles não tiverem na hora. Ah, entendi. Te pede uma na semana, pega na outra lá. Ótimo. E isso aqui? Isso aqui é para enfeitar, anis, né? Anis estrelado. É anis estrelado e também pau de canela. Pau de canela também. Você acha? Gente, o quadro, além de bonito, vai ficar todo perfumado, hein? É muito bonito porque a gente enfeita com o que a gente quiser. Já claro, fiz sujeira claro, demais aí, claro. Ó, tá vendo? E vai ficar rústico também, né? Fica bem natural, né? E aí a gente vai precisar de um pedacinho de madeira. Olha, pedacinho de madeira que vocês tiverem na casa de vocês, vocês podem pode usar. Pode ficar tranquila, Márcia, com a sujeira. Por exemplo, esse daqui, ó, eu peguei essa madeira e eu dei, ela era branca inteira, então eu passei uma buchinha com um pouquinho de betume da Judéia e ela já dá esse tom aqui, ó. Pra marcar os veios da madeira. Pra marcar os veios da madeira. Depois, com o lápis, você faz um desenho de uma xícara, aí ó, do tamanho que você quiser, pode ver que esse daqui... Deixa eu só mostrar o desenho aqui, O desenho... Ah lá, é um desenho de uma xícara, né? Quem não tem habilidade aí no risco na mão pode imprimir da internet, né? Pode, digita também lá no Google. Eu tenho essa xícara, prática, né? Então, quem consegue, quem não tem a prática que a Márcia tem de riscar assim na hora na mão, vai ter que procurar lá na internet. Ou a xícara de café ou qualquer outro desenho, então, né, Márcia? Mas é que o café aqui fica bonito, fica ilustrado, bonito. Né, a xícara. Até aqui eu fiz uma xícara diferente daqui. Uhum. Então vamos lá no início. Eu uso a cola, que todo mundo já conhece essa cola, não vou mostrar a marca. Mas é a cola poderosíssima, né? Aquela que cola tudo, até aquela o dedo. Que cola tudo, cola o dedo, cola até a vida da vizinha, a vida da gente, viu? Olha só. Daí então a gente vai, ó. Vai pegando e vai colocando. Geralmente uma pessoa normal usa uma pinça. Mas como você tá querendo arriscar o seu dedo aí, não, você vai sentir. É a prática, gente. Em casa, vocês pegam uma pinça de tirar a sobrancelha. Vocês pegam qualquer coisa desse tipo aí.
Eu já tenho prática, então eu é que a Márcia, melhor... pelo jeito que eu tô vendo ali, tá no ritmo da produção dos quadrinhos da produção, e arte com café. Então ela tá fazendo bastante, né? Então, daqui a pouquinho a gente vai mostrar. Tem umas coisas lindas que eu tô vendo daqui, ó. Então, você pega, mostrar. Você começa assim, ó, pelos lados, né? Você pega, vai começando pelos lados, não precisa pôr muita cola, que às vezes a gente... Ela seca rápido, né? Ela seca rápido. Ainda mais hoje que tá fazendo esse calorão de repente, né? É, você viu que aqui eu já pus um pouquinho a mais, já saiu fora ali? Entendi. Mas não tem problema, porque existe mil e uma maneira de você consertar o que você estraga. Claro, com certeza. Só não tem jeito aqui é de ganhar na Mega Sena, o resto tem jeito. É verdade. Gente, olha, enquanto a Márcia vai colando ali, ela não vai fazer nada além do que colar, tá? É, daí nós vamos passar pro outro aqui que já tá meio caminho andado. Enquanto ela vai dando uma adiantada ali, eu vou dar um recadinho para vocês. Olha só, na Mixbi Gessos e Resina, você encontra variáveis imagens sacras em gesso e resina, além de poder levar aquela imagem que você tanto ama e que tá meio velhinha, né? Às vezes guardou lá no guarda-roupa porque desbotou, quebrou um cantinho, a Mixbi vai dar um jeito aí na sua imagem, hein? Tudo isso e muito mais você encontra na Mixbi, que fica na rua Júlio Mori, 2600, ou então pelo telefone 98157-6868. 98157-6868. Tá feio aí o santo, né? O pessoal lá vai dar um jeitinho pra você, tá bom? Voltando aqui, olha só, gente. A gente tá hoje aprendendo aqui com a Márcia, essa grande artesã ourinhense aqui, a fazer esse quadro aqui, olha só. Então, gente, olha, nós já vamos... Ó, eu tô... Isso aqui, esse risco que tem aqui, você pega um lápis e você... Faz um risco. Então, você mais ou menos aqui, ó. Que é pra fazer o pires. Pra fazer o pires. O pires você pode fazer do tamanho e do jeito que você quiser. Se você quiser arredondar ele pra lá, pra ficar um pires de verdade, você arredonda e vai pra lá, né? Passa Entendi. Aqui. Daí você vai colocando pelo menos umas duas carreiras de café aqui dentro. E depois, por cima, uma que eu já coloquei aqui, ó. Entendi. Deixa eu mostrar o seu risco aqui. Será que eu consigo? Pera aí. Deixa eu tirar esses cafezinhos. Vamos tirar esses cafezinhos aqui e mostrar pra quem tá lá em casa como é que ela fez o risco. Olha só. Então, embaixo ali do pires, né? Ela fez dois riscos que vai ser preenchido agora. Esse, ó. E aí a Márcia explicou que se quiser fazer aquele pires cheio, como é que tem que fazer aqui, Márcia? Consegue mostrar? Você pega o risco, você vai passar aqui, ó. Você vai arredondar, passar aqui. E vai arredondar aqui e depois você arredonda direitinho aqui, fica aquele parecendo pires em... Assim, em cima de uma mesa, sabe? Em tipo um 3D, seria. É, tipo dá até pra 3D. Preencher todo o pires com café claro ali, café, né? Café claro. Aí vai destacar na xícara. Eu faço também usando copos descartáveis. Esses copinhos de Danone, essas coisas. A gente coloca metade dele, cola, né? Cola os café e depois já faz saindo a canela de dentro. Ah, ele vai ficar saltado. Daí a gente faz ele bacana. Em dimensão maior também. Daí o pires também dá pra fazer com os plásticos que a gente joga fora, sabe? Aqueles potinhos aqui, Entendi. Com a bola, aquela pratinha, né? Dá pra... Tudo é reciclável na vida. Bom, depois que vocês preencherem aqui com café, né? Vocês estão vendo aqui, a gente vai... Você pode pegar uma camada de café, desse café cru, e colocar aqui como eu coloquei aqui, ó. Vamos lá. Que vai ser... Como se fosse aquelas fitinhas que as aquelas xícaras têm, né? Algumas xícaras. Olha esse olha aqui aí, que a Márcia trouxe pronto, ó. Dá pra ver melhor, ó. Opa, não é isso. Consegue mostrar aqui, Lucas? Olha só. Esse tem duas faixinhas, inclusive, né? Tem os lacinhos, tem o pó de café, o vapor do café, o né? Enfeite, o aroma o enfeite, saindo da xícara. É, o enfeite vai... De cada um, né? Cada um usa... Né? Você, dentro da sua própria casa, você vai encontrar um monte de coisas que você pode fazer na sua xícara, com o seu café. E se vocês precisarem de alguma aula também, a TV deixa depois o meu telefone, se alguém quiser claro. Encontrar em contato. Tem o telefone da Márcia aí? Coloca pra gente.
Márcia, e o bonito desse trabalho aqui é que cada peça vai ser única, né? Vai ser única. Mesmo que você tente fazer dois iguaizinhos, não vai conseguir. Não dá, porque o grão produzido pela natureza, o veio da madeira, a mão... Você viu que essa madeira é marrom clara? Essa marrom aqui é natural, ó. Exatamente. Essa cor aqui é uma cor natural, já é marrom. E essa daqui, ela era branca. E eu dei uma passada de bento úmido da Judéia, assim, só com uma esponjinha, pra ela dar esse toque esfumaçado. Bom, então vamos abandonar esse aqui, que é a primeira parte, e vamos terminar esse daqui. Esse daqui eu já deixei no meio para dar tempo da gente fazer mais alguma coisa pro telespectador dar uma olhada. Então, o que, que eu vou fazer agora? Eu vou fazer o seguinte. Eu vou colocando os grãos de café aqui em cima. Olha lá. Esse vai ficar por cima, é uma camada de cima ali, que vai dar um alto relevo. Um alto relevo nele. Essa aqui que você trouxe pronta também tem um alto relevo, parece que nela toda, né, Márcia? Tem alto relevo nela toda, ó. Toda ela aqui tá em alto relevo. Olha lá, ó. Você vai colando, se aparecer um pouquinho de cola não tem importância. Olha lá, essas partes aqui, ó. Essas partes aqui que vocês prestam bem atenção aí, ó. Aí, ó. A gente vai colocando um pouquinho de cola de um lado, um pouquinho do outro, porque ele não vai colar o meio. Ele vai colar só as beiradinhas aí, ó. Colou? Aqui eu preciso de... Vocês vão saber se vocês vão colocar um grão de café grandão ou um pequenininho. Vai fazendo como se fosse aquele trabalho que você já desenvolve, que são feitos com os caquinhos, que é o... Como é o nome? Mosaico. O mosaico, né? Você vai montando um mosaico de café. Assim como as pecinhas de azulejo, você tem que ir medindo o tamanho do café também, você vai vendo a proporcionalidade. Todo o trabalho, né, que a gente vai fazer, né, Ailton? A gente tem que estar medindo as coisas. Exatamente. Como o nosso tempo não é muito comprido aqui... Não, mas nós temos tempo. Gente, então vamos fazer o seguinte. A Márcia vai continuar colando ali os grãos, não vai fazer nada além disso. A gente vai para os nossos recados dos nossos apoiadores, depois do intervalo. E na volta eu vou mostrar outros trabalhos que você aí de casa pode desenvolver com essa técnica do grão do café, né? Agora em Ourinhos, você tem a Cri Realize, que é o seu shopping do artesanato. Agora você não precisa mais ir até São Paulo, até a 25 de março, para encontrar tudo em pedrarias e aviamentos em geral. Insumos para artesanatos de várias técnicas. Você, artesão, não pode deixar de fazer uma visita até a Cri Realize. Onde fica? Lá na Cardoso Ribeiro, 482, bem no centro aqui da cidade de Ourinhos, em frente ao Grande Hotel. Cri Realize, o telefone é o 14-3322-5030 ou então o 14-99136-3759. Eu disse Cri e Realize. Dá uma passada lá e confira tudo isso e muito mais. Intervalo e a gente volta já. Deixe seu filho na companhia da TV Paranapanema. Os desenhos clássicos que marcaram época estão de volta na faixa especial da Sessão Desenhos. Em dois horários, de segunda a sábado às 8 da manhã e às 2 da tarde, aqui na TV Paranapanema. A melhor programação está aqui na TV Paranapanema. Batman e Robin, Zorro, Jornada nas Estrelas, Terra de Gigantes, O Túnel do Tempo e muito mais. Só aqui na TV Paranapanema. Comunicado. A TV Paranapanema é o canal comunitário da nossa região. A EUCO, Associação das Entidades Usuárias do Canal Comunitário de Ourinhos, é a instituição licenciada e gestora do canal comunitário.
Se você desenvolve alguma atividade relevante para a comunidade ou faz parte de alguma instituição social, entre em contato conosco. Mostre o seu trabalho na TV. O canal comunitário é o seu espaço para isso. TV Paranapanema. Comunicação comunitária de verdade. Curta a fanpage da TV Paranapanema e fique por dentro de todas as novidades da nossa programação. Acesse agora facebook.com/TV Paranapanema. Aproveite e participe da programação. Mande sugestões de pautas e informações que você gostaria de divulgar em nossos programas ao vivo. Fique por dentro do que acontece em Ourinhos, no Tribuna Independente, o trabalho das instituições sociais e pessoas que ajudam a construir uma sociedade melhor e mais justa. Tribuna Independente, de segunda a sábado às 5 da tarde, ao vivo, com reapresentação às 8h40 da noite, aqui na TV Paranapanema. Estamos de volta, gente. A Cláudia Crestani passou mal aqui no intervalo e foi para casa, né? Coisa que acontece, essa mudança de clima, né? Uma hora tá frio, outra hora tá calor, a pressão acaba caindo aí, né? E a pessoa acaba passando mal. Mas, enfim, não foi nada grave, já foi para casa, repousar. Sexta-feira ela tá de volta aqui com vocês, tá bom? Na Botões e Cia você encontra diversos aviamentos para o seu artesanato. Você, artesão, não pode deixar de dar uma passadinha lá na Botões e Cia, que fica na rua 9 de julho, 181. O telefone é o 3326-7732. 3326-7732. Eu disse Botões e Cia, é o lugar certo para você, artesão, comprar artesanato. E a gente está agora aqui no artesanato do Casa e Companhia com a Márcia, aprendendo a fazer essa técnica aqui, olha, que é uma colagem com grãos de café. E a gente estava fazendo essa xícara, né, Márcia? É. Mas eu disse que tinha outras peças e outras possibilidades de usar, né? Uma que a gente mostrou, mas que vale a pena aí, olha, mostrar essa técnica, porque o cabelinho ficou muito bonitinho, é o anjo, que já é, eu vejo esse anjo, eu já lembro de você. Né? É, né? Que é os anjos que você faz, né? Com aquelas folhas naturais, com a palha, e que fica muito bonito, por sinal. E esse a Márcia trouxe na juta e ela fez, olha, o cabelinho, de, né? grão de café. Dá pra mostrar pertinho aqui, ó. E o detalhe da asa também, olha só. Então, e é uma decoração muito bacana, né? Parece até pedras. Parece, né? Até pedras. Então, muito bonito. E esse aqui, que também usando a mesma técnica aí do grão de café, mas esse é uma topiaria, né? Não. Eu esqueci a topiaria ali, aliás, a topiaria é a bandeja. Esse aqui eu pego um pedaço de isopor, corto e no meio e depois corto uma parte. Eu pinto com uma tinta marrom e vou colando os cafezinhos em volta. É parecido com a técnica da topiaria, mas é um quadro, gente. Olha, dá pra pendurar. É uma madeira. Olha só. Aí, ó. Daí a gente pega a palha de milho colorida também e vai fazendo tipo de um girassol, né, de café aí, ó. Olha só que legal. E daí madeira que a gente acha na rua. Esses aqui são palha de milho. Palha de milho, eu trabalho. Olha que tudo. Bacana. Isso aqui é folha de árvore aí, ó. Uhum. Que eu pego, aproveito tudo que é seco da natureza aí. E depois de pronto inverniza tudo pra ficar durinho assim, resistente? Dou uma invernizada. Esse aqui mesmo eu dei uma espirrada de verniz. Uhum. Mas não é necessário, você entendeu? Uhum. Não é necessário. Então vamos lá. Caio, Lucas, depois quando você conseguir, você pega pra mim, por favor, a topiaria e a bandeja, que tem mais duas peças que eu quero mostrar que são muito bonitas. Olha, daí a gente vai fazer a florzinha, né? Então a gente põe um pouco de cola aí. Você pode fazer a florzinha branca ou a florzinha com o miolinho preto e as outras em volta. Não tem problema, você faz do jeito que você quiser. Então a florzinha, como é simples de fazer. E aí são aqueles famosos arabescos, né? Aí, ó. Os enfeitinhos. É, os enfeitinhos, ó. Olha que belezinha. A gente põe. Café, você faz tudo na vida. Inclusive, eu tô me preparando para fazer uma para a prefeitura, que eu vou fazer um bem grande, de um metro por
acho que por 60, de 1 por 60. Olha que só. Que eu vou dar de presente para a prefeitura, porque aqui em Ourinhos faz 100 anos no final do ano, né? Sim. Então eu vou agraciar lá com um quadro inteirinho de café, porque a cultura de Ourinhos antigamente tudo era café, né? Café, né? Café. Dessa região toda ali, o norte do Paraná, sul do estado de São Paulo. Então, gente, olha aqui, ó. Eu já fiz também trabalhos para a Rota do Café no Paraná. Então, olha só. Acho que aqui em Ourinhos a única que trabalha com isso aqui é eu, mas se alguém quiser aprender, a gente faz o que a gente bem entender com o café. E a melhor cola que tem é a cola que cola instantânea. Não adianta a gente ficar, a cola branca ela cola, mas não instantânea assim, entendeu? Então, gente, depois que a gente colar os cafezinhos nas bordas inteirinhas, fazer todas as florzinhas, se quiser fazer mais algum detalhe, você faz algum detalhe. Por exemplo, risquinho. Por exemplo, aqui, ó. Eu colei o cafezinho branco. Ó, aqui tem uma florzinha aqui, aqui. Como a madeira é maior, eu pus três. Quiser entremear com esse cafezinho branco aqui, ó, você passa um risquinho de lápis e faz as folhinhas. Os arabescos. Os arabescos. Né? E o bom é que não precisa nem ter a mão firme, né? Porque não, se o risco não ficar muito firme, o próprio café vai tampar. Então, né? Daí vem aquela etapa do... Deixa eu pôr aqui. Vem aquela etapa do... Você pega, se você não tiver na sua casa, você pode fazer lacinho com outras coisas. Mas eu faço lacinhos, né? Coloco no... Isso é o... Esse aqui é palha da costa. Compra-se pronto isso. Lá na acho que na Cri Realiza, não sei se tem. É. Porque eles trabalham mais... Mas em armarinhos, em geral, se procurar... Tem. Ó, é esse detalhe aqui que tem nessa topearia aqui, né, Márcia? Olha só, tá vendo? Esse lacinho dessa topearia. Inclusive, essa era a topearia que eu falei que eu ia mostrar, olha só. Ela é feita toda em grãos de café. O vasinho é cerâmica, Márcia? O vasinho é cerâmica. Aí ela... Você pode fazer de madeira de e madeira. Pode fazer de plástico também. E aí tem aplicação no vaso, olha só. São grãos de café, estão aqui brilhosos assim porque estão envernizados. E aqui a Márcia usou outra técnica, pelo jeito, né? Porque aqui tá muito bonito. Também, se olhar de repente, você não vai falar que é grão de café. Então, e aqui é toquinho de café que eu serro, lixo, ó, você tá vendo? Aqui eles foram colados em pezinhos, os grãos. Aí cola com cola quente ou com a cola... Esse é cola quente. Cola quente. Esse é cola quente. E aí parece que tem até o pó do café junto aqui. Tem. Eu salpico o pó de café por último. Também, ah, que legal. Pra dar e esses toquinhos. Café, e onde eu arrumo esses toquinhos? Você pega no cafezal. Ah, isso é? Você lixa... E depois você erra os toquinhos. Assim, gente, olha, tem que valorizar o trabalho do artesão mesmo, né? A gente olha e acha que compra tudo pronto. Não. Foi buscar o graveto, deixou secar, serrou, envernizou, colou. É realmente um trabalho muito bonito. Daí a gente faz assim, ó. Sabe, a gente faz Essa madeirinha é... Não, essa aqui A canela. A canela. Aí, ó, você dá um nozinho na canela com a palha da costa, que ele não se desfaz. Você corta do tamanho que você quiser. Depois de pronto, você cola também aonde você quiser. Você pode pôr aqui na xícara, ou você pode pôr aqui. E também você pode pegar um lacinho, tipo esse daqui, colar a flor do anis também e pôr ou aqui, aqui no pires, ou aqui onde a gente quiser. Ó. Como esse aqui que tá pronto, como que a Márcia que tá pronto. Colocou no cantinho então, da xícara. Pegou, ó, você põe essa cola aqui, que ela é poderosa. Depois você pega a florzinha do anis, põe aqui, ó. É só calcar um pouquinho, ela já segura. E você pendura onde você quiser. Aqui na xícara você pode pôr tanto o anis como o... Fica bonitinho aí. Você pode pôr lacinho de café, igual eu pus aqui, ó. Os lacinhos também, ó. Você pode fazer do que você tiver na tua casa. Se tiver juta, fazer o lacinho, pôr um cafezinho, colar assim, ó. Em cima ou embaixo. Eu coloquei em cima ou embaixo. Depois vem o pulo do gato. E esse aí, pelo jeito, você faz e deixa secar bem, né? Apesar da cola ser... Seca quase ser rápido, na hora. Mas você deixa ela dar uma secadinha. Você quer ver o pulo do gato aqui? Acho que todo mundo conhece essa pasta. É uma pasta, eu não vou falar o... Mas é uma pasta que você fica com um ano com ela. Qual que é a serventia dela? Aqui, ó. Você tá vendo? Tipo uma cera pátina.
Aqui, ó, ela é dourada, é uma cerinha que você passa, e daí, por isso que o meu tá brilhando assim, ó. Vai dar o charme. Ó lá, ó, ó, vocês estão vendo? Ó lá, ó. Olha. Isso aqui tá conseguindo pegar. Ó, pegou? Tá conseguindo pegar. Tá? Ah. Olha, esse aí é o charme, ó, você tá vendo? Lindo, lindo, olha. Depois que você termina, você pega essa pastinha aqui, ela não custa barato nas lojas que vendem esse produto aqui. Mas deve render. Mas é, essa aqui acho que faz quase 2 anos que eu comprei já. Olha, é só molhar o dedo, dá pra você passar num trabalho desse inteirinho. É verdade. Entendeu? E aí, bom, depende do trabalho, né? Você pode ver a topiaria não tem, o anjo tem, né? Não, a topiaria não tem. O anjo eu pus um pouquinho pra dar uma quebradinha. Gente, vamos dar uma olhada nessa bandeja aqui. Essa bandeja, olha só, era uma bandeja simples, né, de madeira. E olha o trabalho que a Márcia fez dentro dessa bandeja. Tem o vidro, mas a gente não colocou o vidro pra poder virar ela aqui, né? Olha só, pra você ver. Você faz o desenho que quiser dentro da bandeja, seja ela pequena ou se ela seja grande. Inclusive pode usar outras sementes também, a semente da ficheira, aquelas outras miudinhas qualquer semente você pode usar junto. Que cai às vezes da árvore, de frente de casa. O interessante é pôr os 4 toquinhos do mesmo de café e o do meio para segurar o vidro e não quebrar, né? Dá para observar que tem um toquinho dentro para segurar o vidro? Olha só. Daí, ó, gente. Aqui, ó. No centro, né? E nos cantinhos tem também o toquinho, que é justamente para depois colocar o vidro e você poder colocar um café ou qualquer coisa. Ah, pode ser um bule, uma, né, xícara, um café. E por fora tem o arabesco também. E por fora tem a florzinha, arabesco também. E o arabesco. E uma pátina que você fez também, né? Ah, então, essa pátina fica linda. Olha, essa aqui eu não colei essas peças aqui, mas você pode ver, depois de colar as peças e passar essa purpurina dourada, você pode colocar lacinhos. Isso aí... Em casa, o que vocês tiverem, não precisa ser propriamente a palha da costa, pode ser fio de juta ou linha de qualquer coisa que você tiver em casa, dá para fazer um lacinho bonitinho e colocar aí. E, como eu disse, essa parte aqui com o café cru, você pode deixar lá bonitinho, pode fazer o quadro. Ah, deixa eu avisar também. Posso fazer aqui, ó, uma moldura só de café. Você faz uma carreira de café preto, uma carreira de café branco e uma outra carreira de café preto. Fica parecendo uma moldura. Dá para fazer um com moldura, um sem moldura. Um com moldura, né? Um sem moldura. Ou para você que está querendo aí uma terapia, fazer algo diferente, a Márcia acabou de falar aqui no intervalo para nós que quem faz esse tipo de trabalho jamais vai ter aí depressão, enfim, né? Ah, porque... vai achar a vida maravilhosa. Então, porque na verdade você se distrai e depois você olhar uma peça dessa pronta e falar, olha, fui eu que fiz, o prazer é muito grande, né? Então vale a pena. Às vezes a pessoa não tem o interesse de fazer para comercializar. Não, ela quer fazer pelo prazer, né? Tomar um café depois do almoço, quando a gente almoça, dá aquela preguiça. Já pensou você ter um ambiente bem gostoso para tomar o seu café? Ah, faz um cantinho com a sua xícara, faz um quadro desse, o seu açúcar, o seu café. E a vida é isso, né? Feita de bons momentos. Tem um consultório, né, médico em Ourinhos que a esposa comprou o quadro de café, a cestinha de café, tudo para colocar café no consultório. Olha que legal. Ficou muito lindo. Todo mundo que entra para lá é o trabalho da Márcia aqui. Reconhecer. Isso é importante. Então, gente, esse aqui vai ficar pra TV? Pra sorteio. Ah, que legal! Isso, pra TV sortear, né? A Cláudia tá fazendo uma cesta, né? E uma vez por mês é o sorteio? Uma vez por mês, né? Uma vez por mês a gente faz o sorteio de todos os participantes. Para você participar, sexta-feira ela vai contar para você como é que você faz para participar. Mas esse aqui da Márcia já está valendo para o mês de setembro, isso? Isso. Outubro, vai ser em outubro. Vai, Márcia, em outubro, eu gostaria muito de agradecer a sua presença aqui. Parabenizar mais uma vez pelo trabalho. Não era quem você esperava, né? Que, oh, louco, que, amei. Que te ajudou aqui, te auxiliou. Não, acho que mais atrapalhou não. Enfim, ótimo, quebramos o galho aqui. Amo estar com a Cláudia, mas adoro estar com você. Que maravilha. E nós também gostamos muito de estar com você, porque a gente sabe que o trabalho da Márcia, você bate o olho por aí e já reconhece. Márcia, se as pessoas quiserem ver o seu trabalho pessoalmente, como é que elas conseguem? Na minha casa. Elas podem ir até a sua casa. Eu tenho tudo pronto e entrega. Pode dar endereço? Pode, claro que pode. Rua Dom José Marelo, 432, na Vila Mano. É ao lado da Escola Racanela, ali da Praça Dorinha. Ah, fácil de achar. Se chegar ali perto da Escola Racanela e perguntar pela Márcia Artesã, todo mundo vai saber também. Todo mundo vai saber. E tem feirinha para quem quiser visitar, como é que tá? É, antes a gente ia no Pão de Açúcar, mas
acabou agora, nós vamos uma vez por semana na praça só. Entendeu? Então vocês estão indo uma vez por semana na Praça Central aqui? Na semana não, uma vez por mês. Uma vez por mês, na Praça Central. Na Praça Central. Entendi. Gente, então é isso. Márcia, muito obrigado mais uma vez, viu? Volte obrigada, sempre, a gente espera sempre você aqui. É, tem um último recadinho aqui para vocês, né? A Cláudia ensinou na segunda-feira a fazer um Papai Noel muito bonito. E o pessoal perguntou pra gente aonde que encontra o enchimento. Olha só, na Calisto Fibras e Afins, isso mesmo, que é inclusive parceiro aqui da TV Paranapanema. Tem diversos produtos para artesanato, como fibras, mantas, linhas, colas e muito mais. Na Calisto, você também vai encontrar aí materiais de estofado com atendimento a domicílio, personalizado para você. Em ligue, agende a visita pelo número 982308625. 982308625. Eu disse Calisto, Fibras e Afins. O Papai Noel da Cláudia tá lá na Crie Realize. E o enchimento para você finalizar a peça tá lá no Calisto Fibras e Afins. Eu agradeço imensamente a você que tá aí do outro lado, sentadinha no seu sofá e acompanhando Casa e Companhia. E a gente volta na sexta-feira com a Cláudia Crestani. Até lá!